Olá, tudo bem com você? Hoje é dia 5 de março. Vamos aprender sobre a girafa. Deixa aí nos comentários se você já viu uma girafa. Na verdade, existem 4 espécies de girafas e nós ainda temos muito o que aprender sobre elas. Ela é o tipo de animal que vive com a cabeça nas nuvens. As girafas e também os elefantes estão sendo ameaçados de extinção por causa do homem. Calcula-se que existam hoje apenas 100 mil girafas em todo o continente africano, que é o lugar onde elas vivem. O coração da girafa bate 150 vezes por minuto. É de admirar como o coração dela consegue mandar o sangue lá em cima na cabeça do animal, uma altura de uns 3 metros. Uma girafinha recém-nascida já nasce totalmente desenvolvida. Depois de 15 meses de gestação, 20 minutos depois que nasce a girafinha, ela já consegue correr e acompanhar o grupo de girafas. A primeira coisa que acontece na vida de uma girafa é um tombo. Isso porque sua mãe dá a luz em pé e a girafa cai em uma altura de uns 3 a 4 metros. Ao nascer, ela tem o pescoço mole, mas dentro de uma hora ela já consegue segurar o pescoço ereto. E depois de adulta, ela pode alcançar folhas das árvores a 5,5 metros de altura. Ela é ruminante, assim como o camelo, a cabra, o boi. Raramente você vai ver uma girafa com a cabeça caída para baixo. Normalmente, ela está com a cabeça levantada, pegando folhas do alto, onde os outros animais jamais alcançarão. É uma virtude das girafas e uma vantagem ter a cabeça lá no alto. Embora a girafa seja grande, de pescoço comprido, dando a impressão é desengonçada. Ela é um animal muito veloz, pode correr a uma velocidade de 45 quilômetros por hora. Ela também possui 4 chifres, enquanto outros animais possuem apenas 2. É uma coisa que ninguém percebe, porque eles estão encobertos pela pele. Os chifres ficam embaixo da pele. Que beleza seria se nós, os cristãos, assim como a girafa, sempre tivéssemos a cabeça voltada para o alto, de onde vem o suprimento espiritual, assim como para a girafa vem o alimento material. Toda boa dádiva e todo bem perfeito vem do alto, descendo do Pai das luzes, em que não há mudanças e nem sombra de variação. De nada adianta andar pela vida com a cabeça derrubada, lamentando a vida aqui embaixo e deixar de olhar para cima. O céu de onde vem a nossa esperança, nossa salvação, e onde um dia vamos nos encontrar com o nosso Deus. Se você gostou dessa meditação, por favor, deixe seu like. Se você não gostou dessa meditação, por favor, deixe nos comentários porque você não gostou.